Time, hurry up. Choice is yours, don't be late. Take a rest as a friend, as a known memory. Yeah. Memory, yeah. Memory. Fala galera do Cifra Club, eu sou o Caico Antunes e hoje eu vou ensinar a versão simplificada da música Come As You Are, do Nirvana. Eu vou usar esse violão aqui, ó, que é o Eagle MA-663. Na versão acústica original, o violão é afinado meio tom abaixo, mas como essa é uma aula simplificada, a gente vai manter a afinação padrão mesmo, ok? Bem, vamos lá então. Para tocar a música inteira, a gente vai usar esses acordes aqui, ó. Fá sustenido menor. Mi maior, Lá maior, Si maior e o Ré maior. A gente vai usar a mesma batida o tempo todo. E como eu acabei de tocar a música, eu vou mostrar o ritmo uma vez devagar e depois eu explico. São duas batidas para baixo. Duas para cima. Depois uma para baixo e uma para cima. Agora completa. Esse ritmo a gente toca uma vez por acorde na música toda. Eu vou tocar a introdução para a gente treinar a mudança de acordes.
Agora é só seguir tocando o ritmo desse jeito, uma vez por acorde, e acompanhar a cifra para saber a ordem certa. Depois de treinar a batida, é só voltar no começo do vídeo e treinar junto comigo. Como o ritmo é o mesmo a música toda, é só ficar ligado na mudança de acordes, beleza? E para assistir mais vídeos e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui embaixo pra gente. Valeu, um abraço e até a próxima.